skating with guys since I started, and it's just fun. Something about her spirit and her not being afraid to step up against the other sex. I just love skating and just keep pushing the limits. Like when I first started skating, I was always being around guys because it wasn't that many girls. Every time I watch a guy doing it, you know, it just inspires me. Mm-hmm. If I see a guy, I don't see no difference. It's not the point. If you see a guy doing, why not a girl? But it's harder though. I mean, you gotta learn way more tricks if you wanna compete in the same level, you know? That's what's challenging, I think. I think if young girls, they see me out there trying, maybe we can get more girls involved, you know? Eu ajudei numa parte da progressão de mulheres no esporte, mas eu acho que se eu continuar fazendo esse trabalho, eu vou ser um incentivo a mais para outras, para o futuro, para as mais jovens que querem participar, que querem tentar. Que o esporte só evoluiu, é fantástico. Eu fico muito feliz de poder fazer parte, ter sido meio que a pioneira assim, do patins e hoje ser inspiração para muitas mulheres. Porque hoje, na verdade, como eu tinha pessoas que me inspiravam, inspiram até hoje. Então, essas meninas jovens que se inspiraram em mim hoje são a minha inspiração. Então, eu fico muito feliz de ver, eu gosto de ver a mulher. Conquistando o seu espaço e realmente acreditando naquilo que ela quer fazer, ela é determinada. Essa ideia do nosso campeonato, eu até agradeço a Érica, porque realmente muitas coisas assim eu sempre quis fazer, mas eu nunca tive a parceria certa de pessoas determinadas que realmente quisessem fazer algo pelas meninas. Eu sempre quis, assim, eu e a Érica sempre comentamos em fazer um evento só de mulheres, tanto que o Powwow foi um evento americano que reúne muitas meninas do mundo inteiro, 16 meninas. Mais ou menos, participam do Powwow de 16 a 20. O nosso tem 65. Então, eu acho que esse vai ser só o primeiro de muitos eventos de muito sucesso. Mulheres, por estarem presentes no nosso evento, eu sei que muitas vieram de longe, eu agradeço pelo carinho, pelo respeito e pode ter certeza que todas vocês fazem parte da minha história também e o que eu puder fazer para sempre estar motivando, ajudando no crescimento, eu vou estar aqui para isso e eu quero que vocês nunca desistam dos seus sonhos, nem sempre nós vamos agradar a todos. Mas não olhe nem para a direita nem para a esquerda, somente olha para o seu foco, para aquilo que você tem no seu alvo. Nunca deixe que nada tire o seu foco, te entristeça ou te desanime. A caminhada é longa sim,
mas pode ter certeza que cada semente que vocês plantarem, lá na frente o reconhecimento vai ser válido. É isso aí, um beijo a todas e a gente se vê já.